Fala galera, aqui quem fala é o Marinho. Se inscreva na Santos TV aqui, ó. Tamo junto. Ficou legal? Gostou?
persistente. Acho que o segundo tempo foi excelente da equipe. Só a gente jogou, né? É, buscamos, martelando. É, e fico muito feliz pelo meu primeiro gol com a camisa do Santos. Uma característica aí que vem sendo boa pra mim, né? É, dos meus últimos 4 gols foram de cabeça, né? É, então fico muito feliz por poder marcar o primeiro gol com a camisa do Santos. Cara, sensação única, né? Feliz demais por estar voltando. É, esses 3 anos pra mim aí foi muito difícil superar muita coisa e hoje, glória a Deus, estrear num clássico na Vila. Tô muito feliz. É, infelizmente a vitória não veio, né? Mas o time tá de parabéns e vamos pra cima. Ah, é um jogo que vai ficar marcado na minha vida. Feliz por ter estreado como titular no clássico. Um ponto importante para o nosso time, pro nosso time crescendo cada vez mais e fico feliz. E agora é dar sequência, descansar, porque terça-feira tem um jogo muito difícil na Libertadores pra gente vencer e caminhar a classificação.